Um amigo comentou certa vez estando na praia aguardando o pôr do sol, quando finalmente ele chegou, as pessoas aplaudiram. Achei esse fato curioso e fiquei pensando nos filmes românticos em que o clímax do sentimento é um beijo na praia do casal. E fiquei pensando, e se por acaso houvesse algum impedimento e esse beijo, esse aplauso não pudesse ocorrer? Que se fosse uma culminância interna, um entendimento maior das coisas. Então, escrevi esse conto que chama La Mer. Os sulcos arenosos e violentos da pedra pareciam amansados. Isso porque a tal pedra estava num lugar especial e não sairia dali por muito, muito tempo. Acarinhada ininterruptamente pelo vento e pelo mar, sentia, entretanto, que ela era como um monstro dorminhoco, que eu, assim como todos, contávamos que não iria mais acordar. Naquele momento tranquilo, achei que tinha sentido o erguer de suas pálpebras, mas era só mais uma onda, um pouco mais espumosa, que se chocara contra ela. Estava ali, sentado, no seu cocuruto sábio, assistido ao longe pela grande bola de fogo que pouco a pouco se despedia. E apesar de estar encoberta de erupções flamejantes, não parecia ter a mesma fúria da pedra, pois esta era contida e aguentava muda qualquer um que subisse em seu dorso. O sol era só espalhafatoso. Entretanto, naquele momento, ele é que era o centro das atenções do povo na praia. Tirando alguns avoados, a maioria tinha os olhos apertados em direção à grande fera que ia morrendo dignamente por detrás de uma grande pedreira. Naquele momento, falar alguma coisa era como se interrompesse o Criador para lhe perguntar onde ficava o banheiro. Mas era preciso apenas observar tudo e calar-se o máximo possível, pois a voz humana era por demais defeituosa, esganiçada diante daquele que era o grande comunicador. Assim, obedientemente, emudeci. Olhei para as águas incansáveis, mas queria mesmo era olhar para ela. Ela que estava ao meu lado e também entendia os mecanismos da nossa pequenez. Sabia que nada poderia falar. Estava aprendendo com a pedra a apenas ser. Eu, burro, queria ser mais. Mesmo admirando a sabedoria da pedra, a voluptuosidade do sol, a teimosia nobre das águas, queria mesmo era olhá-la. Porém, as forças da natureza eram maiores. Contentei-me então com o azul inesgotável e quis que me implantasse sob a pele aquela enorme vista, aquele céu contínuo, dando continuidade em mim. Falamos. A verdade é que falamos. Mas isso não tinha a menor importância. Falamos, mas num silêncio maior, no silêncio que entendia as coisas, no silêncio que engole o caldo fervente da sopa primordial. Olhei-a. A verdade é que olhei-a e quis, como num filme, que nos beijássemos, árdua, mas placidamente, na aventura de dominação do mundo, que era aquele pôr do sol. Não me lembro se ela me olhou. Talvez, por estar ali antes de mim, ela já tivesse entendido tudo melhor. Que certas coisas não podem ser feitas, por mais que quiséssemos. Por mais que quisermos. Minha petulante vontade tinha um quê de atroz, mas ali, vendo aquele mundo tão grande, ser domado com tamanha sabedoria para um fim de tarde bonito, aceitei meu presente. O estofo do meu mar interno, meus 70% de água no corpo, diziam que o maremoto íntimo era só para fazer os órgãos se ajeitarem melhor.
Era só para o coração não se esforçar tanto. Era só para fazer que o fluxo de sangue encontrasse caminhos mais livres. Então lamentei. O que mais eu poderia fazer? Servia-me a amizade impoluta, a conexão frágil, a falta de detalhes, os relatos do dia a dia? Fiquei assim, como se diz, a grosso modo. Era o meu papel. Não dava para mudar. Podia ser que um dia mudasse, mas não era o tempo. Levantamo-nos. Itacoatiara agora era negra, e como uma anciã africana trazia mistérios e sapiência para a nossa vida. A partir daí tudo foi rotineiro, e passei a me lembrar do diálogo bobo que travamos. Já não tinha mais a presença massiva do estofo do mundo nas vistas. Tinha já tomado o banho imundo das coisas corriqueiras, que porém nos imantava com os anticorpos necessários para seguir adiante. Então nos despedimos. Queria ainda o hálito das coisas eternas na boca, mas não a beijei. Fui para casa e sabia que seria das últimas vezes que a veria. O agridoce do segredo não podia mais ser sorvido com tanta agonia. Deitei-me na cama mais fofa do mundo e adormeci sem fechar os olhos. Repetia seu nome incessantemente até que as letras começaram a se separar, ganhando outros sentidos. Se espalharam pela casa, grudando nos cômodos, nos móveis, nas meias furadas, que eu jurava que ia jogar fora, mas não jogava. Tudo contaminou-se dela, e não importava quantos filmes românticos visse durante a vida, sabia que entre nós dois nada poderia acontecer. A tristeza também não tinha vez, apesar de, por falta de outra expressão, às vezes tentasse forçar a porta das emoções baixas. Mas, na verdade, não havia tristeza. Apenas eu havia conhecido uma parte enorme da esperança de Deus com a humanidade. Claro que ela também tinha defeitos, mas inspirou-me com as melhores ânsias sublimadoras. Não era só com o sexo que se fecundava o mundo. Nesse momento, sorri que nem ela sorria, e talvez estivesse ainda um pouco mais apaixonada por mim mesmo, já que neste instante eu também a experimentava diferente em mim. Agora, o meu mar íntimo era de grandes ondas, voluptuosas também, e firmes, que batiam nas minhas antes zelosas e pobremente contidas pedras adormecidas. E foi aí então que eu sonhei.